Já vem o próximo piloto, pode vir! Peraí, vamos levantar ela. Isso, calma aí, que já dá pra descer isso no selo, né? Foi. E aí, galera, esse é o piloto hard. Nossa, alô, que ela não vai mandar aquela aí, alô? É, ué. Mas você fica com o só brinca sua dois tempos.